Fala galera, como é que vocês estão? Nesse vídeo vamos falar sobre algumas duplas que já estão confirmadas que vão participar do CPV. Não sendo todas as etapas, mas que vão participar de algumas. E nesse vídeo vamos falar especificamente algumas duplas que o CPV lá no Insta já colocou alguns animais que vão participar. Vamos começar com esse animal que é o Sunny Swiss Falcar. Ele está representando o grupo MG. Ele que está vindo do Maranhão, né, galera? Um ótimo animal, cremelo, como vocês podem ver, que vai competir na categoria onde são os mais destacados, né? É um animal de puxar que vai representar o grupo MG lá do Maranhão. Outro animal é o Dom Príncipe Apolo, né, galera? Ele que vai representar o Aras WS e também a equipe do Aras Cardoso. Ele que vai representar o estado do Ceará. E ele vai competir com um dos melhores competidores que tem. Que já é a segunda vez que ele recebe o título de melhor competidor. Que é o Delvano, né, galera? E vai representar o Ceará. Outra dupla que já começou a correndo, já tá com os pontos no ranking do CPV. É o Elano Apolo RPS, ele que está representando o Rancho Apolo, ele que representa o estado do Goiás, ele que vem se apresentando bem, trazendo títulos para a equipe e vem sendo destaque. E ele vai correr algumas etapas, ou quem sabe concorrer ao campeonato o ano todo. Também temos a Tieta Eternally Big Dog. Para quem não conhece, essa é a irmã do Rei, galera, do Rei Big Dog. É uma égua muito conhecida lá na Bahia, Novo Triunfo. Ela que representa o Parque Aras Triunfense, né, galera? Uma égua que dá show com o Bruno Piaba, dando a sua saída de sela, sempre metendo capa, né? E é uma dupla que vai vir com tudo para a SCPV. Também temos o cavalo Wellshade Crazy, ele que representa o JS Ranch em Monte Alegre, em Rio Grande do Norte. Um belo animal, uma belíssima pelagem, um animal tordilho, que já está com sua presença confirmada para correr uma das etapas do Campeonato Portal. Um grande animal que vai vir com tudo. E também temos outro animal que é o Dark Blue Itafame. Ele que representa o DL Compra e Venda de Bovinos. Ele que é do estado de Colinas, em Tocantins. É um ótimo animal, né? Que vai vir com tudo. Um animal tordilho. Um tordilho pro cinza, né, galera? E é um animal que tem muita explosão, que vai vir com tudo. Fiquem com Deus, Nossa Senhora Aparecida. Um ótimo ano novo para vocês.